gorillas, right? Huh? Are here gorillas, no? Aqui, escola. What you are filming? Hmm? I filming the neighborhood of gorillas. Estou tomando água de coco aqui em Copacabana. This is the road to go to Rio. Vamos ir para Rio. Let's go to Rio, Rio, Rio. Cidade de Gorillas. Eu me lembro de ter vindo para Guarulhos alguma vez na minha vida. Sometimes you have to be careful because when you take photos.